mares se abrem e a terra estremece, os mortos ressuscitam, é a volta de Jesus, e os vivos transformados contemplam a sua glória, a história recomeça, é chegado o céu. Estes são os que vieram da grande tormenta, pois lavaram suas vestes no sangue de Cristo. Já não há mais tristeza, só imensa alegria, redimidos por Cristo Senhor. Exército tão poderoso, suas vozes ecoam, a canção dos remidos de libertação. E ao entrarem na cidade, por Deus construído, o lar tão esperado agora é real. Estrangeiros e peregrinos já não mais existem. Toda dor e cansaço é chegado ao fim. A mesa